As cenas do acidente impressionaram. A condutora da motocicleta foi arremessada em cima do capô do carro e ficou lá até que a equipe dos bombeiros chegasse. Muitos curiosos se reuniram no local do acidente. Aqui na Cunha Bueno, um grave acidente, esquina com a Santos Dumont. Nesse momento, olha só, imagem impressionante. A moça, ela foi arremessada em cima aí do capô do Uno. Nesse momento, o corpo de bombeiros está fazendo o atendimento, gente. Nós chegamos aqui juntamente com a equipe do corpo de bombeiros. Uma coisa muito rápida. E olha só, impressionante nesse momento. William, vamos chegar mais perto ali? Vamos chegar mais perto para ver o trabalho do corpo de bombeiros. Está ali o soldado André Borges, juntamente com o cabo Messias, estão fazendo os atendimentos, estão tirando agora ali aquela vítima que está em cima do carro. O condutor do veículo ainda se encontra lá dentro do veículo, ele não saiu devido a ter ficado muito nervoso ali com a situação. Imagens impressionantes, você acompanha agora esse acidente aí que aconteceu aqui na Cunha Bueno. Realmente uma cena de filme, mas felizmente a equipe do Corpo de Bombeiros chegou aqui rapidamente ao local para estar fazendo aí o devido atendimento a essa vítima. E posteriormente ela será encaminhada até o Hospital Ana Neta. Uma testemunha afirma que o condutor do Uno estava falando ao celular no momento do acidente. Já o condutor nega que estava ao telefone.